galera, quem fala que é Kevin, trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje eu vou fazer a vídeo parte 2 de slime aqui com o Thomas. E não se esqueça de deixar aquele like e se inscrever no canal. E bora lá. Vou botar aqui. Peguei, deixa eu mexer. Vamos mexer aqui a cola. Nossa, mano, por que tu for botar aqui? Como é que a gente vai tirar a tinta? Deixa eu arrumar. Não precisa, vai, deixa. Mexer. Agora botar slime, né? Eu? Agora botar slime não, agora botar tinta, né? Sim, vai, bota amarela que eu boto azul, pode ser? Não. Por quê? Tá. Tá, vou esperar tu. Vai. De... Agora vou mexer. E eu vou gravar como é que tá ficando dentro, pode ser? Tá. Deixa eu arrumar aqui a coisa. Nossa, que top. Um verde bem Olha aqui, sequinho. tá ficando muito top. Não vai te cair dentro? Nossa, mano, o meu não ficou assim. Tá ficando verde bem clarinho. Ah, a gente botou mais azul, né? É, tá. Grava aqui. Deixa ali agora. Estamos fazendo aqui. Misturando, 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 misturando. Tem que misturar, não pode deixar um branco da cola. Então, galera, agora a gente vai ativar. Deu. Mistura. O legal é que é só tu botar e já dá uma ativada, né? Uhum. Pega dos cantos e bota no meio também. Tem que ficar misturando no meio para desgrudar o que tá no meio. Misturar no canto, daí vai misturar com essa. Mexendo. A gente já volta com vocês. Não, tá, não. Vamos continuar. Já voltei quando não estiver mais ou menos pronto. Então, galera, já tá pronta. Vamos pegar na mão, aqui na mão. Tá Nossa, tá muito grudenta. Passa um pouquinho mais de ativador, bota ali. Tá. Bota ali no coisa e bota. Nossa, muito grudento. Bota, taca aí dentro de uma vez. Passa na minha mão. Coisa na minha mão assim que eu vou misturar e. Deu. Será que tá aí dentro? Tacar o quê? Aqui dentro. Tacar aí dentro, tá? Vamos botar aqui dentro, no copinho. Nossa, ele grudado legal. Me grava. Ó. Ai, peraí, deixa eu arrumar aqui. Só tá se gravando. Bora aqui uma vez. Bora lá. Tô mexendo aqui, ó. Tá melhorando? Tá. E a gente já volta com vocês. Fui.